Vou começar com o Divino aqui, que infelizmente é uma história triste que mostra o caminho percorrido por jovens que entram no mundo do crime. Homens foram presos, suspeitos de matar um jovem por conta de uma dívida. Agora, além de matar, se já não bastasse tirar a vida de alguém, eles ainda... Como é que a gente pode... Eu vou deixar para o Divino contar essa história, que tem alguns detalhes que a gente nem precisa ficar relatando muito aqui, mas chegaram que a cortar a língua desse rapaz. Qual foi a alegação dos criminosos para esse crime? Divino Rufino, muito bom dia para você. Bom dia, Oluares. Bom dia a todos que estão ligados no Balanço Geral. Oluares, um caso bárbaro, né? Com requintes de crueldade. O jovem Lucas Xavier de Oliveira, de 23 anos, ele estava desaparecido desde o dia 21 de novembro. Ele foi visto pela última vez entrando em um veículo lá no Jardim do Cerrado 7. Sumiu, não foi mais visto. Na última quarta-feira, a Polícia Civil conseguiu encontrar o corpo dele. Estava em uma mata e sem a língua. Os suspeitos do assassinato, do homicídio, também foram localizados e foram presos. Quem apostou que tem droga envolvida nessa história acertou. Vamos conversar com o delegado responsável pelo caso, Dr. João Paulo Mendes, da Delegacia de Investigação de Homicídios, que vai trazer mais detalhes para a gente. Doutor, boa tarde. Como é que vocês conseguiram chegar até esses três suspeitos e por que que o Lucas Xavier foi assassinado dessa forma, de forma tão cruel? Boa tarde. Exatamente. Tudo começou no dia 21 de novembro, quando foi ali o desaparecimento do Lucas, né, essa vítima aí com 23 anos. Lucas desapareceu, saiu de casa, dizendo para a mãe que ia se encontrar com os amigos por volta das 9h15. Às 9h30 ele entra num carro e nunca mais foi visto. Inicialmente as investigações começaram pelo grupo de investigação de desaparecidos da Polícia Civil, mas com o desenrolar, com a colheita dos depoimentos e levantamento das provas, apurou-se que em verdade estavam diante de um crime de homicídio, só ainda não havíamos localizado o cadáver. Essas investigações então vem para a Delegacia de Homicídios e aí num período curto aí de 5 dias a gente consegue localizar o corpo e identificar os envolvidos, tá? O corpo ele foi localizado ali no setor Vera Cruz, numa região de mata densa, enterrado. E quem seria o mandante desse crime foi a pessoa de Yuri Alexandre, um indivíduo de acentuada periculosidade que hoje está homiciado no Rio de Janeiro. Lá do Rio de Janeiro, ele deu as ordens para os subordinados deles aqui, eles armaram a casinha para a vítima, por quê? Porque a vítima, ela tinha perdido aí, ela foi presa em outubro, um mês antes, e um dia antes ela tinha perdido 2 quilos de droga. Então o Yuri começou a suspeitar que ele era cagueta. Cagueta, eles dizem na linguagem comum, para ser um informante da polícia, ou informante de outros grupos criminosos. E aí, como ele perdeu esses 2 quilos de droga, que estava avaliado ali, segundo o Yuri, em R$ 3.600, eles disseram para ele, ó, você vai ter que pagar essa droga até as 23 horas do dia 21, que é o dia que ele desaparece. Ele não consegue esse dinheiro e eles falam, então você vai ter que cometer um assalto na casa de um agiota e com o dinheiro desse assalto está quitada a sua dívida. Mas na verdade já era uma casinha, uma emboscada ali que eles tinham feito para ele. Eles falam que ele vai ter que cometer esse assalto na casa de um agiota, que tinha um cofre, ele ia localizar esse cofre, pegar o dinheiro e estaria sanada a dívida. Mas na verdade ele estava sendo atraído para ser morto. Ele sai de casa por volta das 21h15, entra num carro ali de frente à quadra 26, no Jardim Cerrado 7, e ali ele encontra provavelmente com esses indivíduos que ele pensava ser os comparsas dele do roubo, mas na verdade eram os algozes, os indivíduos ali que já estavam em conluio para levar ele para um local ermo, e levaram ali na região do Vera Cruz 2 e mataram essa vítima. Primeiro eles matam com disparos de arma de fogo, segundo os relatos testemunhais, e depois, para fomentar a cultura do medo, para poder dissuadir testemunhas, para coagir ali a população, eles ainda arrancam a língua. Ele está morto, nitidamente pelo vídeo, ele está morto e eles arrancam a língua, dando aquela ideia de que cagueta, de quem passar informações, quem colaborar com a polícia, vai morrer. Querendo com isso coagir ali tanto os indivíduos da facção a quando presos não colaborarem, quanto intimidar testemunhas e impor a cultura do medo ali entre os locais. Dentre os três presos, existe inclusive um indivíduo que tem a função de coveiro do grupo. Explica isso pra gente, delegado. Exatamente. Durante as investigações, a gente identificou que o mandante é o Yuri, que está homiciado numa favela lá do Rio de Janeiro, numa comunidade. Os executores seriam o Lucas Martins e o Dave, que quando da prisão deles, quando a diligência que a gente localizou isso, também foi apreendida aí quase 3 quilos de maconha na posse desses indivíduos. Então, denotando e mais uma vez confirmando o envolvimento com o tráfico. E tem o Denis,
O Denis, ele foi relatado ali como sendo coveiro. Qual que é a função dele? Fazer buracos ali em região de mata ali do Vera Cruz, em regiões mais afastadas, para ocultar armas, para ocultar drogas, né, carregamentos, e também para poder ali ocultar cadáveres, que foi o que aconteceu aí com essa situação do Lucas André, que está desaparecido. Então, a função dele, ele, segundo a investigação, ele não era envolvido diretamente nos homicídios, mas cavava os buracos ali para esconder armas, drogas e também cadáveres, né? Auxiliando aí na ocultação de cadáver dessa associação criminosa ali, que atua na região oeste goiana, em específico no Jardim Cerrado 7 e também com braço ali no Vera Cruz. Esse grupo, então, possivelmente tem envolvimento, pode ter envolvimento em outros homicídios. Sim, e é por isso que a gente está fazendo a divulgação das imagens. A divulgação das imagens do Lucas Martins, do David, né, do Dentes e do Yuri Alexandre, que é o indivíduo que está foragido, para poder fomentar aí a população, agora que esses indivíduos foram presos, a colaborar. Até porque há suspeita de que existam outras pessoas envolvidas nesse assassinato ali no momento da execução do Lucas. Então a gente está divulgando as imagens para mostrar que a resposta rápida e efetiva por parte da Polícia Civil, para tranquilizar a população e para poder também fomentar aí que as testemunhas, colaboradores, quem tiver alguma informação, pode ligar no 197 ou no 3201-1220, que o sigilo das informações será resguardado. Repito o número, 197, você pode fazer denúncia se você tiver alguma informação, algum crime, conhecimento de alguma outra pessoa ou de algum outro delito cometido por esses indivíduos, você pode denunciar que o sigilo com certeza será resguardado. O Luares tem pergunta no estúdio, pode falar, Luares, estou na escuta. Ô, Divino, eu queria que você repassasse para o delegado a seguinte pergunta. Ah, nos últimos meses, a gente tem divulgado muitos casos aqui no Balanço Geral de ligação direta entre criminosos goianos e facções, principalmente a do Rio de Janeiro. Essas facções estão abrigando, dando guarida para criminosos aqui de Goiás, lá no Rio, porque até então a gente via o quê? Criminosos goianos trabalhando a mando de criminosos de facções cariocas. Agora, os líderes daqui de Goiás, eles estão recebendo abrigo no Rio de Janeiro? O Luares está comentando que nos últimos meses, o jornalismo da Record, a polícia, tem mostrado que criminosos goianos estão buscando abrigo em facções, principalmente do Rio de Janeiro. O Luares está perguntando se está acontecendo isso de fato. Se essas facções do Rio de Janeiro, de outros estados, estão dando abrigo, suporte para os bandidos aqui de Goiás. A gente tem observado isso, em específico aqui em relação ao Yuri Alexandre. O Yuri Alexandre, ele é investigado por um outro homicídio em que foi assassinado ali um casal por um acerto de drogas, e depois desse homicídio, a polícia aqui de Goiás, trabalhando de maneira muito efetiva, a Polícia Civil de maneira muito técnica e enérgica, ele resolveu fugir para as comunidades do Rio de Janeiro, onde ele ali está encontrando abrigo. Então, infelizmente, tem sido comum esses indivíduos cometerem crimes aqui em Goiás, e como a gente tem uma polícia bastante ativa, bastante trabalhadora, né, que reage rápido, que age rápido, eles fugirem. Não por outro motivo que o Lucas Martins, quando a gente prendeu ele, tinha um caminhão de mudança na porta da casa dele, fazendo a mudança. Ele já tinha vendido os móveis dele para poder mudar para o Rio de Janeiro. Por quê? Sabendo que a polícia que estava no encalço, estava buscando localizar o corpo da vítima, o Lucas Martins aí, que é conhecido como Stuart ou Tut, já tinha vendido os imóveis para apurar o dinheiro, e segundo as informações, ele teria partido ontem. A gente prendeu ele na quarta, ele iria partir quinta-feira para uma comunidade no Rio de Janeiro para também escapar da aplicação da polícia. E outra questão que eu gostaria de pontuar é esse expediente da ocultação de cadáver. A ocultação de cadáver, em verdade, ela permite, né, porque o que aconteceu, eles matam e ocultam o cadáver, que tem sido uma prática. Na verdade, essa ocultação, ela permite uma atuação da polícia em situação flagrancial, mesmo com tem um lapso relativamente longo após o crime, porque a ocultação de cadáver, ela é um crime permanente. Então, quando a polícia localizar o cadáver, ainda se estará em situação flagrancial e poderão ser autuados os indivíduos que estiverem envolvidos nessa ocultação. E foi o que aconteceu ontem. Eles mataram dia 21, mas como o corpo foi localizado na última quarta-feira, a prisão em flagrante ainda foi possível e viabilizada. Eles foram presos na quarta em flagrante por ocultação de cadáver e encaminhados para a audiência de custódia. A juíza chancelou o entendimento da Polícia Civil e converteu a prisão em flagrante em prisão preventiva. E agora eles estão recolhidos no complexo prisional de Aparecida, aonde as investigações continuam e, quando finalizadas, eles vão responder aí esse processo, agora presos. Delegado, para finalizar, uma lista grande, então, de crimes envolvidos aí, crimes relativos a esse caso, né? Homicídio qualificado, ocultação de cadáver, tráfico de drogas.
Exatamente. Homicídio qualificado, né? Tráfico de drogas, ocultação de cadáver. No momento da prisão de um desses indivíduos, ele resistiu ali, teve que ser contido. Ele também acabou sendo autuado por resistência. Então, uma ficha extensa, além da análise técnica, que ao final a gente vai concluir, pela existência ou não de uma organização criminosa. Porque a gente está diante de uma questão aqui estruturalmente ordenada, de um grupo que tem cadeia de comando. Então, ao final, ainda será possível, a depender das provas que a gente apurar, o indiciamento por organização criminosa, além de todos esses outros delitos. Delegado João Paulo Mendes, da Delegacia de Investigação de Homicídios, muito obrigado pela entrevista. E eu volto com você aí no estúdio, Loares. É tão bárbaro, né, Divino, que a gente fica até tentando acreditar no que está acontecendo, mas infelizmente, o que está acontecendo? As duas grandes facções do Brasil, a de São Paulo e a do Rio, estão apadrinhando, estão surgindo facções regionais do Brasil inteiro. Existem facções regionais, inclusive essa aí, inclusive que o pessoal participava, recrutando pessoas, é como se fossem filiais de organizações criminosas aqui no estado de Goiás.